Diz o PCP e o Bloco de Esquerda. Sr. Deputado Marina Mortágua, eu compreendo que está já na sua candidatura anunciada ao Bloco de Esquerda, até quis sair da Comissão de Inquérito da TAP para não se confrontar com os seus amigos que aí vinham do Partido Socialista, e eu compreendo isso muito bem. Agora, o que eu não posso compreender, Sr. Deputado, e por isso eu, apenas porque está numa candidatura, vou ser condescendente consigo hoje, honestamente, um pouco, porque seria o mesmo que eu dizer: ah, o Chega não pode falar do assunto tal porque o A ou o B fez donativos ao Chega. Ó, Sra. Deputada, então por esse caso, a Sra. Deputada nunca mais podia falar de exclusividade na vida. Por esse caso, a Sra. Deputada nunca mais podia falar de titulares de cargos políticos. Porque eu lembro da Sra. Deputada aí sentada, ai, o Ventura tem 3 trabalhos, e as pessoas, ai meu Deus, tem 3 trabalhos. Tinha, mas não estava em exclusividade. A Sra. Deputada estava e a receber dinheiro dos contribuintes portugueses.